todo mundo, na Play, daquele terminal, o treinador, né? Ele já vem no terminal 1. Aí ele vai lá no final, lá em cima, aí ele sente lá, aí ele vai pegar a pessoa lá no final da JHS, ele vai dar, ele vai voltar para a partida. Ele vou lotar, né? Ele foi do Vale 1, ele fez o seguinte, eu acho que o Judá tá rodando bem comigo. Ele roda bem comigo. Aí é igual mulher, eu não tinha visto não, nem sabia, porque eu vi lá no... Depois que eu não cheguei em casa, é um beco aqui, aqui. É um filme, né? Uma casa. Tem a todo mundo aí. Porque não tem lá ruim. Ele chega logo lá, termina lá. Sei lá, né? Porque ele chega lá, termina lá. Chega em casa às 7, eu vou querendo uma avó ainda. Ah, não sei lá, não. Pegar o 10h39, pra chegar lá no Terminal 4. Chega lá 9h30, chega lá. Aí tem que pegar o culto aí, 10, 7 horas. Não tem um jogo 10, 6 horas. Tem que estar aí 5h30, né? Vai dar 5h30. Só eu descer ali. É só. Não dá. Partida da 010, 010, 211, 223, 219. O que mais? 010, 213 também. Sabe pra onde vai ser 213? Então vem lá passear. Vamos ver. Tá tendo obra aqui, é? Tá tendo obra aqui, é?
sabia. Valeu. Sabia muito.
Pet. É pet.
Sim.